E aí, rapaziada, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal e hoje trago pra vocês a gameplay e também o download lá no blog de mais um jogo feito com base na engine OpenBore. OpenBore, pra quem não sabe, é uma engine gratuita que te dá a possibilidade de jogar ou até mesmo criar um game no bom e velho estilo beat'em up, ou como foi popularmente conhecido no Brasil, estilo briga de rua. Bom, desta vez é um jogo bastante original, bem interessante mesmo, chamado Neon Lighting Force, muito legal, apesar de mostrar aí que era de 2016, o jogo recebe várias atualizações, tá? Então tá bem legal mesmo, bem interessante. Como vocês podem ver aí, tem três heróis, né? Três personagens à disposição. E eu acho que um ponto positivo que logo de cara me chamou bastante a atenção é que o game ele tenta trazer uma cara de original. Ele tenta ter uma identidade própria com os personagens, com o cenário, com os inimigos. Como vocês podem ver aí, os personagens principais e também os inimigos, eles combinam perfeitamente. Eles têm uma identidade própria mesmo. Eu achei isso muito legal, tanto os sprites como os cenários também, tudo muito bem feito. Outro ponto positivo é que a jogabilidade está praticamente perfeita, você não tem nenhuma falha, você não tem nenhum probleminha de travamento, não tem nada. E como vocês podem ver aí, os sprites, né, dos personagens, seja ele inimigo ou então os personagens principais, tá muito bem feito, eles combinam entre eles. Os cenários traz várias referências, na verdade são cenários baseados em jogos famosos de beat'em up, né, como Final Fight, Cadillac Dinossauros, enfim, dentre outros games. É até bastante fácil essa identificação, né, praticamente os cenários foram apenas adaptados para um novo estilo, colocaram alguma caixa ali, ou então um barril aqui, enfim, algumas alterações, mas mesmo assim é praticamente o mesmo cenário. Isso não é ruim, na verdade isso é bem interessante até, porque você aproveita algo que já está aí, apenas faz uma adaptação e fica bem legal. Eu achei que combinou bastante, não só com os personagens, mas também com os inimigos. Os traços, como eu já falei, assim como as paletas de cores, parece que são exatamente as mesmas. Isso é bem legal, não é todo jogo de OpenBore que é assim, viu? Tem alguns jogos de OpenBore que os inimigos não combinam com os personagens. Tem um de uma série, tem outro de outra série, cada um é de um jeito, enfim, é meio que uma mistureba. Mas esse aqui não, está muito legal mesmo, bem interessante. Uma outra coisa bacana é que dá para você pegar armas aí, né, ao longo da gameplay. Vocês vão ver aí que tem algumas facas, bastões, tem armas de fogo também ao longo do vídeo. É bem interessante o jogo, bem legal. Uma grata surpresa que eu encontrei perambulando nos fóruns aí de OpenBore na internet, muito legal mesmo. É claro que eu vou deixar rolando aí a gameplay para vocês terem uma noção melhor, né? Mas antes disso, né, antes de me despedir aqui de vocês, eu vou deixar mais uma vez o recado básico aí, que é na descrição do vídeo tem o link das perguntas frequentes, e lá vocês vão saber que no blog do canal vocês podem fazer o download não só deste jogo, mas também nós temos lá mais ou menos uns 200, talvez 300 jogos feitos com base na engine OpenBore. Tem Final Fight, Dungeons & Dragons, Asterix, adaptações de jogos famosos como Silent Hill e Resident Evil, enfim, tem tanto jogo legal que eu já perdi as contas há muito tempo. Basta vocês acessarem aí na descrição do vídeo o blog do canal e usar o campo busca, né, a famosa lupinha, que certamente vocês vão encontrar muito jogo bacana. Eu acho que o único ponto negativo é em relação ao excesso de história no game. A cada fase que você vai jogar, inclusive na introdução, eu acho um pouco demorado toda essa história aí. Eu até entendo que é legal você ter uma história independente do jogo, né, mas um game de beat'em up de repente pode ser um pouco mais curto, uma história um pouco mais simples e tal, eu pelo menos não ia ver problema nisso. Agora, tem uma história muito longa, é quase certo que vocês vão apertar o botão e cancelar a história, porque realmente demora um pouquinho. Eu deixei aí para vocês terem uma noção, é claro, mas por mim eu já tinha apertado o botão e cancelado, eu ia direto para a porradaria. Então esse talvez seja aí o único problema do game, porque tá muito legal. Eu sei que alguns gostam, né, de história no jogo, outros não fazem tanta questão, mas é só uma opinião minha, tá, rapaziada? Eu gosto também, eu acho interessante, mas se ela é muito longa, eu acho que perde um pouco do foco do game e isso atrapalha um pouquinho. Já os cenários do game, eles aparentemente parecem curtos. Você pode ver aí que são pequenos trechos, né? Você joga aí uns 5 minutos no máximo e já muda para outra parte, para outro cenário completamente diferente. Isso eu acho um ponto positivo, porque tem alguns games de OpenBore aí que você fica 20, 30 minutos num cenário repetitivo com os mesmos inimigos, com tudo igual. Isso realmente é bem complicado. Aqui nesse jogo não, deram uma boa balanceada e essa mudança de cenários ajuda ainda mais. Bom, então agora sim, rapaziada, vou deixar rolando aí a gameplay, lembrando que lá no blog do canal vocês encontram para download, hein? E vale ressaltar também que não sou eu quem faz o upload, tudo que está no blog é o que eu encontro na internet. Então se amanhã ficar offline, já era, por isso eu recomendo que vocês baixem enquanto é
tempo. Agora sim eu vou ficando por aqui, quem sabe aí algum like ainda, uma inscrição de vocês. Um grande abraço a todos, muito obrigado por tudo e até o próximo vídeo. Yeah!
Thank you.